Então, o primeiro ciclo terminou agora. Foram gastos quase 60 litros, acho que 58 litros nessa pré-lavagem. Mas eu ainda vou colocar a fralda do meu filho, que ele acabou de acordar e deixando aqui. E a da minha filha também, noturna, que eu acabei de fazer um enxágue à mão mesmo. Daí eu vou colocar aqui na máquina, então vai passar um pouquinho dos 8 quilos. Aqui estão as fraldas, eu vou acrescentar mais essa fralda noturna do meu filho, que tá seca. Acho que tem mais uns 200 gramas. E mais essa fralda da minha filha aqui, que é a noturna, que eu já fiz o pré-enxágue à mão mesmo. Acho que deve dar mais uns 300 ou 400 gramas. Então vai passar um pouquinho daqui dos 8 quilos, né? Vai dar 8,2 kg, 8,3 kg, por aí. Então, o lava-roupas que eu vou usar hoje vai ser esse da Positivo. Ele é base vegetal, livre de petróleo, hipoalergênico. Ele é vegano também, não testa em animais e não tem nenhum componente de origem animal. Esse aqui é da embalagem antiga, a embalagem mudou desde que eu comprei. Aqui, sobre a dosagem, fala para usar uma tampa de 30 ml a cada 8 kg de roupa. Eu pesei as fraldas a 7 kg e 800 gramas. Mas, como é 30 ml para cada 8 kg, eu vou usar exatamente a mesma quantidade que ele indica, né, no rótulo. Vou usar aqui 30 ml. 30 ml. Ele é bem líquido, né? Diferente daqueles outros que são mais viscosos. Esse aqui ele tem a consistência bem líquida. Algodão. Enxágue extra. Temperatura fria. Centrifugação 1000. Tirar um balde de 20 litros. Acabei de tirar mais 20 litros. Esse é o terceiro balde de 20 litros que eu tirei. E esse é o quarto balde de 20 litros que eu tirei. Ainda tô faltando 15 minutos pro final da lavagem, já tá no enxágue final, centrifugação. A lavagem principal terminou agora. Eu vou sentir o cheiro. Ah, tá com cheiro de laranja, né? Depois que seca, o cheiro de laranja ele some um pouco. Não tá tão forte, não. Eu vou estender no varal. Para confirmar a quantidade de água que foi gasta, foram 60 litros que estão nesse balde, mais 4 baldes de 20 litros. Então 60 mais 80, 140 litros nessa lavagem principal. Thank you.
Então, depois que seca, o cheiro de laranja ele fica bem suave, fica quase imperceptível, diminui bastante. E como o próprio rótulo fala que ele dispensa amaciante, eu tenho percebido que os absorventes ficam um pouco mais macios, especialmente os de melton, que às vezes são mais ásperos, e também os de cânhamo. Ele fica mais macio. Só que eu fico um pouco incomodada com alguns ingredientes desse sabão, desse detergente lava-roupas, porque alguns dos componentes que estão ali podem deixar resíduos de óleo no tecido. Então, a longo prazo, não sei se isso pode acarretar em problemas de impermeabilização. Eu não tenho tido nenhum problema com esse sabão por enquanto, mas eu não tenho usado ele com muita frequência. Eu vou tirar essas duas fraldas aqui, que foram as que eu acrescentei durante a lavagem principal, então elas não foram pesadas. Eu já montei aqui, e aí eu vou pesar as fraldas montadas e secas para ver a diferença do peso seco pro peso das fraldas molhadas com xixi. Então agora eu vou começar a montar. Então aqui estão as fraldas montadas. Às vezes acontece de sobrar fralda, né, e faltar absorvente.
Sobraram 3 fraldas aqui, só um absorvente. Então eu vou acabar pegando ali do estoque que eu tenho guardado e vou colocar aqui. Porque às vezes, dependendo do dia, eu acabo montando as fraldas com mais absorventes do que estavam anteriormente. Então eu acabo tendo que pegar absorventes que estavam ali guardados e montar as fraldas que sobraram. E às vezes acontece o contrário, né? Diminuir a quantidade de absorventes das fraldas e aí acaba sobrando absorventes. Então nem sempre a conta bate, né? Nem sempre dá certo. Agora eu vou pesar essas fraldas para ver a diferença do peso seco pro peso com xixi. Aqui eu coloquei todas as fraldas já montadas dentro do saco, dentro da lixeira, e agora eu vou pesar. Deu um total de 7,4 quilos. Então 9,8 menos 7,4, a diferença foi 2,4. Então significa que as fraldas estavam com 2 litros e 400 ml de xixi. Depois que lavou, esse xixi foi embora, ficaram só as fraldas secas. Então era isso que eu tinha pra falar, espero ter ajudado e até o próximo vídeo. Tchau!